Fazer um esquema, tem um cabo que eles vendem pra webcam, dá pra conectar o webcam ali no ferro, ali na ponta do ferro ali com o cabo. Aí fica uma lá. Vai ficar pesado, hein? É isso aí, galera! Vamos aí! Vamos aí para a nona luta do evento! As atletas Júlia, Fabrício, corner vermelho, Marcela Cristina, corner azul. O bicho tá pegando, galera. Embate aí para 49 quilos. Duas atletas mais jovens aí. Boa, Marcela Cristina, corner azul. Júlia Fabrício, corner vermelho. Vamos passar um pouquinho da caminhada aí da Júlia. A Júlia aí é da equipe de Matai, o treinador é o Demil Lucas, altura 1,56m, 49 quilos, está estreando. Ela é da cidade de São Paulo, Instagram dela é _ju_lia. Olha que boa luta, hein? As duas atletas aí estreando aí no circuito do Muay Thai, aqui no School Box Stadium. E aí nesse grande evento aí, o School Heart Fights. Temos a caminhada também da atleta Marcela, ela é da equipe Lescano Fight Team, treinador Alex Lescano, altura 1,56m, 41 quilos e é estreante. Ela nasceu na cidade Presidente Epitácio e atualmente mora em Campo Grande, Mato Grosso. Olha que legal. Olha como é o Instagram dela, é MAH_Cristina_. Lá do Mato Grosso, hein, meus dog brother. Pra você ver aí como o School Heart Fights recruta atletas aí do Brasil inteiro. E ao final aí do primeiro round, um round muito parelho, e vamos aí de música. Bom, galera, vamos para o segundo round dessa mini dog aí. Estão fazendo uma bela batalha aí, a estreia, e já estão muito bem posturadas, estão dando show aí as meninas. Olha só ali a batalha de clinch, e já sobrou também um cruzadão ali da Marcela para a Júlia, hein? Olha só, aí é chumbo trocado, é uma brocada de um lado, brocada do outro. Pra estreia, velho, que show que essas meninas estão dando. É braba essas meninas, tanto a Júlia quanto a Marcela, hein?
Estamos aí caminhando para o final do segundo round. Tá muito duro o combate. Não tá tendo respiração, mas olha como vai pegando de cotovelo ali a Júlia. Encostou no canto. E é só cotovelada, velho. É só cotovelada que voa. Tentando cortar de toda forma a Marcela, né? Logicamente tem a proteção da cotoveleira. Bom chute aí da Júlia. A Júlia meio que virando aí. Mostrando um maior ímpeto aí nesse final de segundo round, hein? Apenas a estreia das duas garotas, mas muito bem a Júlia aí dessa metade do segundo round. Ali o clinch tem efetividade, né? A separação ali entre as atletas. Olha como tá cansada ali a Marcela, hein? Final do segundo round. Mas aí nesse final do segundo round aí ficou caracterizada, né? A Júlia Fabrício da Nematai aí. Terminou muito melhor o round. Fica difícil até pra Marcela voltar ali. Eu tô reparando ali que ela tá um pouco cansada. Não. E é o final de luta, como tinha dito, né, a Júlia terminou muito bem ali o segundo round, e aí não teve jeito, a Marcela nem conseguiu voltar pro terceiro round, né, realmente ali deu uma queda na pressão dela ali, e aí a Júlia sai com a vitória da Dematai, que vitória, mais duas guerreiras estrearam as duas meninas aí, tá de parabéns, parabéns pra Júlia, parabéns pra Marcela, pros dois treinadores, tanto da Lescano contra a Dematai. E parabéns a Júlia aí que saiu com a vitória. É isso aí, vamos de som do intervalo aí.